Pessoal, beleza? Aqui é o Matheus. Vou passar umas dicas aqui para vocês sobre a bis, motor da bis 100 e 110 também. As pop também é do mesmo jeito, tá? O motor por dentro. Estou falando aqui hoje é sobre os tensionadores das correntes comando. Vou passar uma explicação para vocês aqui detalhada. Isso é para alertar vocês, para vocês tomar cuidado com o motor da sua motinha que tem esse sistema, para você não deixar ele estragar demais, tá, pessoal? Temos detalhe aqui que muita gente precisa aprender sobre isso, por isso que eu estou ensinando aqui. Eu gosto demais dessas motos todas, essas bis aqui, ó, bis 100 antiga, isso aqui tá absurdamente comprovada, né? A durabilidade dessas motos, a Pop igual a Titan, a Titanzinha antiga de vareta, Titan 150, 2008, as outras todas, tudo motinha boa demais, a Pop. Então falar sobre essas motos, a bis 100, a 110 que tem aqui na oficina hoje, a Pop também a mesma coisa, 100 e 110. Vamos observar um detalhe, pessoal, eu quero explicar para vocês aqui, para tentar ajudar o pessoal que tem essas motinhas, muitas vezes anda com esse barulhinho no motor aqui, não pode, tá? Esse barulhinho aqui pode danificar seriamente o motor da moto por dentro. Eu vejo que muita gente está andando assim e não está dando liga para isso, tá? Então vou explicar para vocês aqui o que acontece. Eu vou mostrar dois exemplos aqui, hoje tem dois. Até o meu filho veio aqui na oficina hoje e falou assim: nossa, o que é bis que tem aqui, pai? Hoje tem muita bis, pessoal. Eu adoro bis, eu gosto mais do jeito dela assim, gosto de andar na bis, não ter que passar, usar a embreagem para passar marcha. Passar marcha já tem, né, cara? As quatro marchas dela já não me confunde mais. Quando você anda no Titan e você passa com a bis, a gente dá cada tranco, né? Porque você confunde, embaralha tudo a marcha ali, que uma é para cima, a outra é só para baixo. Mas eu gosto demais dessas motos. Tem um lugarzinho bom de carregar até um capacete debaixo do banco. Ótimo, ótimo. Aquela vermelhinha lá, inclusive, é da minha esposa, uma vermelhinha do campo. E as outras são de cliente, tá? Aí, assim, as bis que eu mais gosto dela é dessa mais antiguinha, 100. A 125, boa demais. A 100zinha, que saiu a melhor de tudo, saiu até 2005. É a mais resistente dela, é tratorzinho mesmo. E as bis 125 todas são boas demais. A minha, essa que tem aqui de minha esposa, era até 2006. Ela é meio gastadeira, gasta um pouquinho, gasta igual a Titan praticamente. Já a de injeção eletrônica é super econômica, igual uma 100 ou 110. Bom, vamos lá, sem demoras, né? Porque senão eu vou enrolar demais o vídeo. Bizinha, problema, tá, pessoal? Vou mostrar aqui só para tentar ajudar aí quem estiver escutando esse barulhinho na sua moto. Veja bem, essa aqui é uma bis 100, deve ser 2002, 2003, o modelinho do motor 100 é tudo igual, tá? Até essas mais novas, tipo a 2013, até a última que saiu, bisinha 100, a Pop também a mesma coisa. Eu vou ligar essa aqui para vocês verem o barulho que ela tá fazendo. Esse ponto aqui já tá bem assim, bem alto, tá, o barulho. Ó, observa bem, vai. Chacoalhado que está dentro do motor. Vou mostrar aqui bem de pertinho para ficar bem nítido. Dá para reparar aí um barulho bem estridente, né? Tá bem forte. Tá batendo bastante o motorzinho. Muito boa a motinha, né? Tá com esse barulhinho aí, tá? Eu vou mostrar o barulho primeiro, tá bom? Deu pra pegar aí no vídeo, né? Que ela tá fazendo um barulhinho. Esse barulho é da corrente comando, tá? É da corrente comando. Eu já vou explicar, vou mostrar as pecinhas tudo, o que você tem que fazer para resolver, que jeito que ela funciona. Quando você acelera, parece que bate mais ainda. Ele é um barulho compassado. Vocês veem que ele dá uns estalinhos. Aquele ali é a corrente de comando que está batendo, o extensor que está batendo, tá? E aí eu vou explicar direitinho, tá? Não é sem óleo, né? Não. O motorzinho tá normal. Se você arrumar, vocês estão percebendo. Começou esse barulho aí, você já sabe. Esse barulhinho é característico da corrente de comando. Agora vamos na outra. A outra bis é até mais nova, acontece com qualquer um. Essa aqui é 2017. Só que essa aqui é a 110. Só que o sistema do tensionador é igualzinho. Então eu vou ligar essa daqui. Essa daqui já tem até a partida elétrica.
bis 110i, que é a injeção eletrônica, mas o sistema continua praticamente igual ao do esticador de corrente. Ó. Essa aqui tá um barulho um pouquinho mais baixo, mas já começou a bater. Se você perceber que o seu motor começou a bater desse jeito aqui, ó, já compensa olhar, tá? Eu vou mostrar já o que pode ser. Tem uma pecinha muito simples que você arruma nela, que às vezes resolve, tá bom? Vou explicar tudo direitinho. Ó, você começa a acelerar e solta, parece que tem alguma coisa solta dentro do motor. Essa daqui também é o caso, é a corrente comando. Os motores aqui não tá faltando óleo, não aconteceu nada. Outro lado. Essa bis aqui não falta até terminar o painel dela aqui. Fiz até um passo a passo aí das carenagens. Mas aí o caso é a explicação do motor agora. Parece que tem até uma lata ali dentro do motor solta aqui, fica chacoalhando. Então isso aí já é um indicativo. Chegou desse ponto aqui, já é um indicativo. Você tem que dar uma olhada nisso daí, tá? Se você quiser conservar mais o motor de sua bis, tá? Agora tem uns detalhes aqui. A 125 já é diferente. Elas quase não dá problema nessa parte. A 125, vamos funcionar uma aqui. Essa aqui ainda é carburada. Essa é de cliente. Ela tem partida elétrica também. Até esqueci que eu já arrumei ela aqui essa semana. Ela é carburada, dá um pouquinho mais de trabalho para pegar, né? Diferença do funcionamento do motor. Essa aqui até que ela não tá tão silenciosa ainda não. Tem umas que funcionam até mais macio. Uma bis 2008 também, né? Já tá bem rodada. Mas tem uma diferença bem grande. Parece que até um barulhinho um pouquinho já, um batidinho de pino, hein? Essa. Mas é diferente, vocês notam que é diferente, tá? Já tá com uma folguinha já na biela, talvez, mas ainda roda muito tempo. Até vou funcionar a outra também. Essa minha aqui também não tá lá tão silenciosa assim. Como diz, quando começa só um barulhinho, depende do barulho, você pode até aproveitar mais. Às vezes é uma coisa simples, tá? Mas aquele problema ali da outra bis, ele não é muito simples não. Eu vou só funcionar mais essa aqui e vamos explicar. Mesma coisa praticamente, só que tá diferente. Funcionando com a outra, ela chacoalha bem forte. Essa minha também eu acho que tá quase na hora de fazer o motor também. Essa aqui fazer o motor dela, fazer uma pintura nova, deixar ela arrumadinha pra minha esposa. Essa aqui é carburada também, muito boa essa bis também. Todas as duas aqui muito conservadas, a prata e a vermelha. Já tá batendo o pino também, né, pessoal? Escutar o barulho de perto é diferente. Barulhinho das bias. Em casa de ferreiro, espeta de pau, como diria. A bizinha tá precisando fazer um motor logo. Já tá dando uma fumacinha e tal. Quando eu for fazer, você pode ter certeza que o passo a passo tá garantido, viu? Motor de bis 125. Não digo quando, não, porque a gente tem que controlar o serviço aqui primeiro, tá? Vamos à explicação agora. E aí, detalhe, pessoal, vou falar sobre as pecinhas que possivelmente dão problema lá dentro, explicar o funcionamento delas, tá? Conforme as duas motinhas aqui, exemplo das 125 é diferente, tá? Vou tentar deixar isso aqui bem claro. Vamos focar só nas peças. Tá aí, pessoal, o que tem dentro das motinhas? As motinhas 100, a 100 e a 110. Olha, tá faltando até duas peçazinhas aqui nesse kit e uma molinha ainda por cima, tá? Tinha até uma buchazinha também. Esse kit aqui era completo. Mas aí é só para a gente demonstrar aqui o problema simples primeiro, vou falar dele. O
problema simples está nesse tuchinho aqui, ó. Isso chama tucho hidráulico. Essa peçazinha aqui, ó, tem uma esferinha aqui, tá? Vai dentro do motor da motinha ali, por baixo, ó. E tem uma mola aqui, ó. Até esqueci o tripé de gravação aí no meio, né, pessoal? Agora sim, ó, essa esferinha aqui, quando o óleo passa, ele entra para baixo. Ele é uma válvula. Essa válvulazinha lá fica fechadinha lá, ó, de cabeça para baixo no motor. Eu vou mostrar onde que ela fica. Ela fica lá na bisa, ó. Essa bisa aqui, tanto faz, as duas aqui é igual o sistema, tá? Aqui, ó, por baixo, vem aqui, ó, tem um bujãozinho aqui na frente, ó. Até eu vi um dia aí no Arnaldo Paulino, o Caio falando, tinha gente que confunde isso aqui, e eu concordo aqui, por aqui também é cheio de gente que tira isso aqui querendo tirar o óleo da moto, e aí tira a pressão ali do tucho, e aí ela começa a bater corrente. Se eu for trocar o óleo, né, e não souber direito, se a pessoa mexeu no lugar certo, é começar a bater, você pode saber que mexeu nisso aqui, ó. Até ele encher de volta demora, às vezes precisa você tirar o ar. Aí o negócio é o seguinte, você tira, eu não vou fazer o passo a passo agora não, vou explicar direitinho. Aqui, ó, você vai tirar esse parafuso aqui, lá dentro tem uma mola, a mola que eu já tive que colocar numa moto, né, por isso que ela não tá faltando, e empurra esse tuchinho aqui, ó. Esse tuchinho aqui vai empurrar essa pecinha lá dentro. Essa pecinha aqui é o braço do tensor da corrente, e nela vai uma engrenagem tipo essa, não é essa não, mas vem uma engrenagem aqui, e aí ela pega e estica a correntinha lá, ó. Então é o seguinte, a primeira pecinha mais simples do mundo de você conferir é tirar esse tucho daqui, pegar aí, ó, e aí você vai ver, essa borrachinha aqui é a principal, que estraga primeiro. Se tiver sem essa borrachinha, ela tiver comida aqui quebrada, ela não vai esticar direito. Esse aqui vai começar a bater aqui, ó, e a correntinha não vai esticar bem, tá? Aí o que acontece? Muitas das vezes essa borrachinha estoura lá, aí é só pegar, tirar isso aqui e trocar. Troca essa borrachinha aqui, ó, por outra. É uma borrachinha bem baratinha, é fácil de resolver, tá? Aí na hora de colocar isso aqui, tem a molinha, a mola ela é fina, tá? Tem gente que coloca mola de vareta de freio e estraga as engrenagens, não pode. Não pode colocar mola forte, mola diferente não, tem que colocar a própria, ela é bem específica, tá? E aí, é uma mola simples, só que ela é fininha, ela é bem molinha mesmo, ela não tem pressão muito alta. Já volto com o vídeo, hein? Aí pessoal, tive que dar uma paradinha para atender um cliente, hein? Quem sabe uma hora a gente faz igual o Arnaldo, atender o cliente e resolver o problema, né? O vídeo aqui, ó, a molinha é semelhante a isso, ó. A mola que adapta muito é essa do freio, não recomendo, tá? Se você tiver que pôr para uma emergência, só até você comprar a peça certa, tudo bem. Só que ela é uma mola bem dura, a gente custa apertar ela. A mola original até não é essa não, mas ela é macia assim, ó. Ela é bem molinha. Ela é só para empurrar o tucho lá dentro, e o restante o óleo é que faz o papel de esticar a corrente, tá? Por isso que a mola não pode ser muito forte. Aí pessoal, se tirar aqui e aconteceu o problema, colocar a borrachinha nova, mesmo assim não voltar, o barulho não parar, não voltar a esticar a corrente, você vai nesse parafusinho aqui, ó, vai tirar esse parafuso aqui, deita a moto para direita um pouquinho e enche aqui de óleo, ó. Enche aqui de óleo. Aí encheu, funcionou de novo. Se não parou, quer dizer que a corrente comando lá dentro do motor tá ruim, tá? Então você tem que tirar, desmontar tudo aqui, trocar a corrente comando. Se você der muita sorte, for só correntinha, aí não precisa abrir a embreagem não. Agora se deixar muito tempo, que é o problema, é isso que eu ia falar com vocês, tá? O problema maior, se você deixar muito tempo batendo no motor, que vai acontecer, tá? Essa engrenagem aqui, ó, ela começa a roçar os dentes. De tanto ela bater lá, ela salta aqui, ó, e vai roçar. Eu já peguei essa engrenagem aqui toda lisa, ó. Essa aqui é a de baixo, que fica lá no eixo da bomba de óleo. Além de ser trabalhoso para trocar, o motorzinho é muito bom, mas tem esse detalhe que você tem que cuidar dele direitinho.
Esse é o eixo que vai lá, ó, de baixo. Esse aqui é o da bomba de óleo. Já imaginou o outro problema também, que isso aqui, se roçar, a bomba de óleo vai parar de funcionar e vai parar de mandar óleo na parte de cima do motor. E o problema vai se agravando, Então é isso que eu digo, pessoal. É um negocinho simples demais que você tem que olhar para prevenir problema. É nesse sistema aqui que é assim, tá? E tanto faz aqui como ali na outra motinha. Na outra motinha aqui, ó. A branquinha 110 é a mesma coisa. O rapaz aqui que chegou aqui agora levou a prata e eu tirei a vermelhinha. Não, a vermelhinha tá ali. A prata ele levou e ficou só a bis vermelha. E agora é o seguinte, todas as duas aqui tem isso, ó. E se a pessoa deixar que ela lhe batendo desse jeito, vai acabar danificando essa engrenagem. Vai aumentar a mão de obra de tirar a tampa da embreagem também. Vai ter que tirar a tampa. Para tirar esse pininho aqui tem que tirar a embreagem, tem que tirar tudo ali. Tirar a bombinha de óleo, arrumar uma chavinha própria para segurar esse pininho. Eu já mostrei no motor da Pop, é parecidíssimo, tá? O motor da Pop que eu fiz um passo a passo aí completo da montagem, é igualzinho isso aqui. E aí tem que tirar, para tirar isso aqui, a engrenaginha, dá um trabalhão, ainda pode danificar seriamente, muito mais o motor, né? Eu ainda não vi nenhuma travar por causa disso, pular a corrente, quebrar o motor. Incrível mesmo que não aconteceu nenhuma. Bate do jeito que tá aqui, mas não quebra. A bichinha é tanque de guerra mesmo, mas na busa não, né? Sei lá, uma hora acontece, tá? Aí tô alertando vocês sobre isso. Agora vou mostrar um detalhezinho, a diferença do outro modelo igual a 125, já tem um tipo de esticador melhor. É o que é a realidade, né, pessoal? Esse sistema aqui, quando tá bom, funciona bem. Mas acontece que a falta de manutenção torna ele um pouquinho mais difícil, né? Mais problemático. O detalhe é só isso, a motinha é boa demais. Mas o sistema da Bis 125 é diferente. Todas as 125 vêm com esse tipo de tensionador aqui, que é o tensionador das motos 150 da Honda. Vários modelos tem esse aqui, tem a Twister, tem a CB300. Praticamente todos os modelos atual, a maioria deles tem um tensionador igual a esse. É o de catraca. Aí tudo isso que tinha na outra aqui é diferente. Esse tanto de engrenaginha, na verdade essa daqui que é diferente, né? Essa do óleo não vai conectada na corrente no outro modelo. Na 125, por exemplo, é diferente, tá? E detalhe, o tensionador trabalha diferente. Ao invés de ter essas pecinhas aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês aqui na mesinha. Ao invés de ter essas pecinhas todas, aí vai ter isso daqui, ó, na 125. É igual esse aqui é da 150, tá? Mas o tensionador é praticamente o mesmo, inclusive até para comprar ele, se não me engano, é até igual mesmo. Lá dentro só tem essas duas peças para esticar a corrente. É o guia, que é a parte da frente. Esse aqui é só desliza a correntinha nele. E tem o braço do tensor, que é essa parte aqui que chama de tensor também. Esse aqui é o esticador de catraca ou de mola, né, que é igual esse original, que estica essa peça aqui, que estica a corrente. Isso aqui raramente dá defeito. E quando dá defeito, você troca só essa parte aqui por fora do motor. É bem simples, né? Tem essa vantagem. Isso aqui, quando saiu esse sistema aqui, ó, de fábrica, foi uma maravilha, que mudou completamente o sistema de corrente comando. Para quem é de antigamente, mecânico das antigas mesmo, de 15, 20 anos atrás, lembra que as correntes de comando eram tão mal faladas que falavam assim, a moto de corrente de comando não presta, só as varetadas que é boa. De tão difícil que era o sistema de esticar a corrente, era no manual, não tinha catraquinha assim. A primeira que saiu até que sim, das motinhas pequenas foi a YBR, revolucionou o sistema. E aí é o sistema que esse aqui é bom demais. A pena que as motinhas, a hora que passou para um modelo diferente, não veio desse jeito, tá? Todas. A Bis 125 é assim, com esse aqui. E ela não dá esse tipo de problema. Pode ser que o motor dela dure um pouquinho menos no final da vida útil. Mas ela não gera um defeito assim, diferente no percorrer, né, do desgaste, né? Pessoal, isso que
o meu interesse aqui de hoje era ensinar sobre os detalhes das motinhas 100. Tome cuidado aí com os kits das engrenagens aí do seu motor. Você pode ter um prejuízo bem maior se você ficar andando com o motor batendo. O primeiro indício de barulho na 100zinha, o motor da 100zinha é mais silencioso, ele estando bom, do que o da 125, hein? Então, qualquer barulhinho, você já vai lá, tira o tuchinho, vê se tá sem borrachinha igual esse aqui, você tira. Vai lá e coloca a borrachinha, que eu mostrei, tá? Não esquece não, aqui é a borrachinha. Esse é o mais simples. Aí você olhou isso aí direitinho, corre atrás, tá? Não deixa o motor batendo, porque você sabe que o prejuízo é maior depois. Certinho? Aí tudo isso aí que eu falei vale para o motor da Pop 100 ou 110 também, tá, pessoal? O sistema é a mesma coisa com as engrenagens. Tem mais duas até que não tá aqui no kit. Eu queria fazer a aula comprar, mas não achei ele nem usado, eu acho que eu já joguei fora. Depois eu tenho que comprar um kit novo desse aqui para repor. Teve uma que eu coloquei sobre essas peças. Gastou só algumas, tá? O kit vem bem completinho. Tá no vídeo sobre a montagem completa do motor da Pop 100 também, tá? É igualzinho, da Pop e da Bis. Mesma coisa. Modelo 100 e modelo 110. Espero ter ficado bem claro aqui hoje. Se tiver qualquer dúvida, pode escrever aí nos comentários. Você anda sempre com o nível do óleo em dia, né? No nível certinho. Não deixa o óleo faltar, que se faltar óleo também, vai faltar óleo lá no tucho hidráulico da sua motinha. Apesar que não é muito baixar óleo, mas se deixar muito tempo, não esquecer do óleo, vai dar problema. Ok? Fica de olho aí. Se inscreve aí no canal, deixa o like e comenta aí, escreve nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Compartilhe, por favor, tá? Para mais pessoas ficarem por dentro do assunto. Obrigado por assistir. Até o próximo. E um abraço aí pro Arnaldo Paulino Motos. E um amigo aí também, é o Sniper Cangaceiro, tá comentando muito aí. Pessoal, vou comentar aqui em alguns vídeos aí, os inscritos que estão falando mais no canal. Vou pegar e falar aí de vez em quando. Obrigado, hein, gente. Até a próxima. Tchau.